Salve galera que acompanha a TV Guarulhos, muito prazer, sou o Júnior Silva. E a gente tá aqui, já começamos com eles tocando SCV Musical. Eles que há mais ou menos um ano estão trabalhando aí em casamentos, eventos, e vieram aqui fazer um som pra gente, mostrar um pouco do trabalho de vocês. Apresenta aí o Ed Everton Jefferson. E o Jefferson. Muito bem-vindos a SCV. Obrigado. Boa noite. Começar aí perguntando, vocês já trabalhavam com música antes de formar o conjunto e queria saber o que cada um fazia aí, onde que tocavam, antes de se juntarem para fazer esse tipo de trabalho, começando aí pelo Ed. Ah, legal. Eu sempre fui o cara de casamentos mesmo, né? Há muito tempo trabalhava com casamentos, empresas aí de entretenimento musical. E até que em um determinado momento aí surgiu essa vontade de fazer um negócio novo, diferente. E aí chamei meus amigos aqui, já experientes no também, ramo, né? Mercado. No ramo, pra gente iniciar. E o Everton Neri também já? Eu já. Já trabalhava na área? Já trabalho com música já uns 12 anos. Já morei fora do país também, morei na China. Inclusive, a gente montou enquanto eu tava morando lá. É uma bagagem legal que você traz de fora como músico, né? Quando eu já tava pra voltar, a gente conversava pela internet, né? A princípio de montar esse trabalho. Então, sim, eu já tô um pouco rodadinho, já trabalhei com vários artistas, gravação, já tenho mais experiência. Você estudou lá alguma coisa? Cara, na China, na verdade, eu fui só para trabalhar, para tocar mesmo, mas eu estudei aqui no Brasil, eu fiz a ULM, né, Universidade Livre de Música, sim. Hoje chama EMESP, e já estudei com outros professores particulares também. Você trabalha só com música? Trabalho só com música. Legal, é difícil conseguir sobreviver. Caramba. Só disso, né? Não, mas... Deus abençoa, né? É, com uma bagagem, uma experiência, consegue. Agora o Jefferson Correia, que hoje está no teclado. Então, eu tenho mais ou menos 17 anos que toco. Quantos além? Aí eu é o mais velho do grupo? Não, é mais ou menos a mesma idade, beirando. Deu 29 anos. E já tem um tempo que eu toco na igreja também, né? E faço minhas produções também. A igreja, ela revela muitos músicos bons, né? Sempre. Tanto pro secular quanto pro próprio meio gospel, né? Você trabalha com produção musical Trabalho. Também? Trabalho. Por enquanto, tô com home studio, mas já tô já arrumando meu estúdio já. Legal. E a especialidade de vocês é casamento, mas vocês também fazem outros eventos, né? Festa de 15, formaturas, essas coisas. Isso, casamento é sempre o carro-chefe nosso, né? Só que se pegar uma festa de 15 anos... Bodas, né? A gente já fez algumas bodas. É mais ou menos ali a mesma ideia, o cerimonial, a emoção, esse momento. Também, a gente já fez, coração de grau. E vocês fazem covers, né, de músicas, rearranjam músicas já prontas. E o arranjo, ele influencia um pouco de cada evento, né? Muda um pouco a cada evento. Quem que rearranja as músicas? Na verdade, somos nós três. Sim. Gente... E aí vocês buscam juntos pensar isso. Como denominador readaptar comum. A música melhor para cada evento, né? Exatamente. Exato. Já a gente tem, já tem uma base, né? Porque a gente sai assim, semanalmente. É muito raro assim a gente querer... A gente só muda assim algumas músicas que a gente vê que o arranjo realmente não está de acordo com o evento que a gente vai fazer. Isso. Mas normalmente a gente procura fazer o cover e dar uma melhorada. O nosso cover não é um trabalho cantado, né? A gente tem a possibilidade de levar cantor, mas... O instrumental é o forte, isso, né? O nosso forte é a música instrumental. Eu tava conversando com o Ed também que vocês fazem uma readaptação e uma inclusão de ritmos brasileiros, né? Nos eventos também. E tal. Então... Vamos mandar, antes de falar sobre isso, vamos mandar uma música pro pessoal entender melhor, pode ser? Pode, pode sim. Então vamos lá, SCV Musical. Tá ok. Valeu.
Muito legal a música, muito legal o arranjo mesmo. Agora sim, pedir pro Ed ou para algum de vocês comentarem aí um pouco sobre essa inclusão da música brasileira, do ritmo brasileiro nos eventos, que o pessoal acaba abandonando, né? Puxa mais pro internacional, até por ter uma música romântica mais completa, né? Mais complexa. Mas queria que vocês falassem um pouco sobre o brasileiro. A gente usa muito isso nas recepções, aquele momento ali que antecede os cerimoniais de casamento, das festas, porque é um momento da gente valorizar realmente o ritmo do nosso país, as composições do nosso país, que tem muita qualidade. E o pessoal vendo ela sendo tocada ali de forma instrumental, começa a entender, começa a gostar, conhecer. A gente gosta muito de fazer Djavan, Jorge Vercillo, Tom Jobim, Elis Regina. Tem muita coisa boa aí que às vezes fica meio de lado. E a gente procura trazer isso para um público ali, tornar isso visível, conhecido. A gente gosta muito, né, do ritmo brasileiro. É um negócio que já tá no sangue. É pouco valorizado, infelizmente, né? Isso. Vocês parecem que são bem versáteis em relação à escolha de repertório com quem tá contratando pro evento, né? Geralmente a gente acaba vendo que quem tem que se adequar é o contratante, né? É o repertório que já tá pronto. Mas vocês não, vocês conversam, né? A gente tem um repertório base, mas a gente também dá opção para o cliente de ele escolher algumas músicas que ele queria colocar durante a festa. Por exemplo, casamento, é muito complicado se você chegar para um casal e já chegar com as músicas para ele, porque normalmente ele já tem as músicas que marcaram a história, né, deles. Exatamente. Esse é o ponto. Então, na verdade, a gente está trabalhando para eles, a gente está tentando realizar os sonhos deles, entendeu? Então, a gente tem que tocar o que eles querem. Mas temos também, em opções de festa, a gente já tem um repertório base. Mas especificamente casamento, normalmente é o casal que escolhe as músicas. Sim. Além das que a gente trabalho, professora. Vocês só fazem covers, mas algum de vocês compõe? Não. Cara, eu não. Não. Ainda só, não. Só arranjo mesmo. Só arranjo, né? Só produção, arranjo, né? Por enquanto, né? Vai chegar, com certeza. Talvez se aventurem a fazer um som autoral. Sim. Aí fica mais difícil ainda, né? Fica. Ganhar espaço no cenário musical com autoral hoje tá bem difícil. Todo trabalho independente, né? É complicado. Verdade. Mas se tiver fé e força e dedicação, consegue. É, um bom trabalho acaba gerando resultado. Assim. também, né? Com certeza. Pra fechar o primeiro bloco com SCV Musical, vamos pedir mais uma música pra galera. E aí a gente volta no segundo bloco com o programa Now Playing. Thank you.
Quer gravar sua propaganda? A Fael Produções Audiovisuais é o caminho certo para sua publicidade. Locuções, jingles, mensagens personalizadas e merchandising para rádio e TV. Soluções em produções publicitárias é Fael Produções. Acesse www.faelproduções.com.br ou ligue 11 96085 6026. Já ouviu falar em limpeza sustentável? A Sintra leva à sua empresa soluções em higienização, proporcionando maior conforto sem prejudicar o ambiente. Trabalhamos com as melhores marcas, oferecendo produtos de qualidade comprovada, equipamentos específicos e acessórios, além da linha especial para coffee break. www.sintra.com.br. Televendas 4372-6190. Se você procura conforto e estilo para a sua casa, seu lugar é na JB Estofados. Nossa especialidade é criar móveis como sofás, poltronas, cabeceiras de cama e puffs, tudo sob medida. JB Estofados, Avenida Monteiro Lobato, 5300, em Cumbica. Voltamos com o programa Nowplay. Não deixe de acompanhar pelas redes sociais. Nossa fanpage lá no Face, a gente está sempre postando alguma coisa, quem vai estar na próxima semana. E nossa fanpage, programa hashtag Nowplay. Para você que quiser seguir também no Instagram, @programanowplay. E se você quiser participar do programa, tem um pessoal já mandando e-mail para nossa produção, é programanowplay@outlook.com. E aí a gente volta aqui com o SCV Musical. Nesse intervalo, conversando com eles, eu pensei, a gente tá falando tanto de arranjo, um termo mais técnico que quem é músico com certeza entende, mas o pessoal que não tá tão ligado assim não entende, então eu pedi pra vocês explicarem o que é exatamente o arranjo da música, o que é rearranjar a música. Legal. Essa questão do arranjo é justamente pra ela ficar compatível com o ambiente em que você vai tocar. Então, digamos que o casal ali, ele gosta de um rock super pesado, e esse rock ele não vai encaixar ali dentro daquele cerimonial, que é algo mais leve, mais romântico. Então a gente vai fazer o quê? Vai transformar essa música, que é um rock pesado, que é um negócio diferenciado ali, a gente vai transformar isso num arranjo mais leve, vai transformar num negócio romântico. Você pegar aí, de repente, um Guns N' Roses aí e fazer, que a gente fez até, né, uns meses atrás, transformou aquela Sweet Child O' Mine, né? A gente fez um arranjo bem leve, o noivo queria entrar com essa música. Isso é a parte do arranjo, né? Rearranjar a música. E a gente tenta deixar o arranjo mais natural, a gente muda os acordes, mas porque se você mudar muito a música, a pessoa já percebe, né? Fala, caramba, já, a música tá estranha. Então a gente dá uma mudada no arranjo, mas tenta deixar ela o mais próximo possível. Legal. Não muda tanto a cara, né? Perto do original, só que... É isso mesmo. Senão o pessoal acaba até não entendendo o que é aquela música, Não pode perder a identidade, né? E música e sentimento caminham junto, né? E até a gente percebe que a música mexe com os sentimentos das pessoas. E para compor ou para rearranjar, a gente também precisa pôr o nosso sentimento na música, né? Sim. E o que vocês poderiam falar disso? Poxa, meu, momento 100% ali que a gente fica satisfeito com o trabalho. É, de repente, na hora do beijo ali dos noivos, às vezes choram, né, meu? Se emociona. Então a gente sabe que fez um trabalho legal. A gente realmente, na hora que beija ali, a gente toca no último volume, né, mano? Festa, eles procuram a gente, abraçam, falam, aquela música que vocês tocaram, me emocionei. Como aconteceu uma vez, a gente na passagem de som tocar e depois a noiva falar que quando a gente tava passando o som, ela já tava chorando lá no quarto. Verdade. Se trocando, porque ela... E são ocasiões que marcam a vida da pessoa. Com certeza. E uma música também marca, acaba marcando, né? Verdade. E vocês têm um trabalho forte nas redes sociais, na internet, né? Inclusive o canal de vocês no YouTube, qual que é? É youtube.com/scvmusical. É, antes da gente falar sobre isso, vamos ver uns vídeos deles então. A nossa produção fez uma coletânea aqui. Vamos acompanhar pra ver como é que é. Legal. Thank you.
Legal os vídeos de vocês aí, é uma boa divulgação do trabalho também, né? E é uma fonte, assim, que dá resposta? O pessoal interage, o pessoal contrata a partir do vídeo que viu, mesmo sem conhecer a banda, contrata porque viu na rede social? Sim, a gente teve, no primeiro ano que a gente montou, o primeiro vídeo que a gente fez foi a música Paradise, do Coldplay. Isso. E a nossa perspectiva quando a gente montou o trabalho é que a gente começou na metade de qual? De agosto. Agosto, né? De 2014. E a gente pensou que aquele ano a gente não ia trabalhar. A gente pensou que a gente ia ter trabalhos agendados para 2015. Só que durante esse pouco tempo, né? 5 meses praticamente, a gente teve... Quantos? Teve 12 casamentos, né? Só em novembro foram 7 casamentos. Isso. Em um único mês. Com aqueles primeiros vídeos que a gente Exatamente. Colocou, né? Paradise, Happy. Uma resposta até que interessante. Interessantíssima. Chega o Mar também, né? E além dos vídeos, a gente posta o vídeo no canal, mas o casal quando nos procura, e até mesmo qualquer outro contratante para evento, formatura e tal, a gente também tem nós fazemos a vitrine. No nosso estúdio, o cliente pode vir e ver a gente tocando ao vivo, porque ao vivo é outra coisa. É a melhor forma, né? De convencer. Exatamente. Também, né? Ao vivo, a rede social ajuda e tal, mas ao vivo é ao vivo, não tem como. E o trabalho que vocês fazem nas redes sociais, ele é bem caseiro, né? Num home studio, né? Exatamente. É uma tendência que vem forte, né? É. Home studio, essas coisas, vídeos assim, mais gravados sem tanta produção. Isso. E com a mesma qualidade, né, às vezes. Hoje você tem os equipamentos de áudio aí com uma certa facilidade para se adquirir, né, mesas, placas de som, os programas para fazer a gravação também. Hoje ele já é um pouco mais amigável, um pouco mais fácil de utilizar. Então a gente acaba fazendo um serviço de qualidade, né, meu vídeo em alta definição, gravação com definição boa de áudio. Com equipamento aí que a gente consegue com facilidade, né, meu? Em qualquer lugar aí, qualquer loja de áudio, hoje aqui em São Paulo, sim, a gente tem, né, acesso. Graças a Deus. Não, né? Dá pra fazer uma coisa com a qualidade baixa se você quer convencer um cliente, né? Verdade. Mas o equipamento já ajuda. Bom, foi um prazer recebê-los aqui no programa Nowplay. A gente que agradece. Deixar o contato de vocês aí pro pessoal, sim, que quiser estar contratando, conhecendo o trabalho também. Nós temos o site, que é o www.scvmusical.com. Tem o WhatsApp 96337-0510. Lembrando que no nosso site você tem acesso a todas as nossas redes sociais. Então tem lá o nosso Instagram, @scv_musical, e a nossa fanpage também no Facebook. Legal. Só me tira uma dúvida antes de encerrar o programa. SCV, qual é o significado? Snap Cover Musical. Legal. É isso aí. Então vamos terminar com mais um cover da SCV Musical. E esse foi o programa Nowplay de hoje. Até semana que vem.